Livro do Gênesis, capítulo de número 26, versículo de número 1, capítulo 26. Se você concorda que possamos ler, diga: eu achei. E houve uma fome na terra, além da primeira fome que houve nos dias de Abraão, Isaac foi a Abimeleque, rei dos filisteus, até Gerar. E o Senhor apareceu a ele e disse: não desças ao Egito, mas habita na terra que eu te disser. E você diz amém, podeis assentar, por gentileza. Queridos, esse texto, ele é um texto muito interessante, que por mais que ele, o escritor apresenta já um período a qual a fome vive uma necessidade, uma escassez, o escritor faz questão de unificar dois períodos semelhantes, especificamente pelos dois personagens que estão vinculados ao capítulo 26. Esses dois personagens que todos nós conhecemos, é familiar de todos nós, que é o patriarca Abraão e o seu filho Isaac. É bem comum perceber que é impossível desvincular a trajetória desses dois personagens, pai e um filho, dois patriarcas, um que é pai de uma grande nação e o outro que se torna um filho da promessa. E especificamente esses dois personagens, eles trazem consigo coisas em comum na trajetória das suas vidas, porque tanto o Abraão quanto o Isaac, eles são envolvidos por essa dinâmica de fatos ocorridos em suas próprias vidas. É literalmente aquela ideia de coisas semelhantes que ocorrem com a gente, que são coisas que são trazidas à nossa memória, de coisas que já ouvimos e coisas que também vivenciamos. Então, tanto o Abraão quanto o Isaac, dentre essas coisas em comum, nós percebemos que, estando ainda Abraão com Sarai, e não podendo eles terem filhos, sendo Sarai estéril, nós percebemos que esse episódio, a qual Sarai, percebendo o seu período de vida, e também de Abraão, que ela vai dialogar e incitar e direcionar que ele venha se deitar com uma escrava escolhida, a saber, Agar. E por que que eles fazem isso? Porque Sarai não podia ter filhos, porque ela era estéril. Então, nós sabemos, o rodeio dessa história é que Abraão aceita, quebrando, então, um princípio estabelecido por um fator expressivo do próprio Deus que diz que lhe daria um filho. E ele, quebrando esse princípio, vai nascer Ismael. E por consequência dessa quebra de princípio, Deus vai ficar aproximadamente 13 anos ou há 16 anos sem falar com Abraão. Mas Deus, que é bom, que é misericordioso, vai permitir que a casa de Abraão, e tanto Sarai como Sara venham sorrir pelo filho da promessa. E tudo isso está acontecendo porque Sarai, ela é estéril. Quando olhamos para a vida de Isaac, percebemos algo em comum, porque Isaac casa com Rebeca. Rebeca também é estéril. Então, são coisas semelhantes que ocorrem na vida desses dois personagens, mas o que se destaca é o posicionamento e a postura de ambos.
Porque o Abrão, ele quebra um princípio estabelecido por Deus e se deita com uma escrava. Isaac não toma para si nenhuma concubina, nenhuma escrava. Mas ele vai orar a Deus, e falando com Deus, diz a Bíblia, que Deus ouviu a oração de Isaac. Lembrou-se de Rebeca e permitiu que ela viesse gerar. E por consequência da ação de Deus em favor de quem ora, Isaac teve a oportunidade de ter dois filhos gêmeos. Isso é interessante porque, por mais que coisas incomuns semelhantes acontecem na vida desses dois personagens, aqui temos relatos de posicionamento de quem não ora e de quem ora. Quem não ora e dá um jeitinho vive consequência, mas quem ora é capaz de ter muito mais além daquilo que pediu ou pensou. Esses dois personagens têm tantas coisas em comum em suas vidas, que é nessa trajetória da vida que Abrão vai, por causa da fome, ao Egito. E no Egito ele entende a beleza e a formosura de Sarai. Ele vai dizer para ela: não diga que é a minha mulher, diga que é minha irmã, para que os homens não a tome para si e me mate. O que que Abrão está fazendo? Ele está mentindo para preservar a sua vida. Quando olhamos para a vida de Isaac, percebemos Isaac com a mesma postura. É no ambiente das regiões dos filisteus que ele olha para sua mulher, percebe sua beleza, e ele também vai dizer: não diga que é minha mulher, diga que é minha irmã. Por qual motivo? Para que os homens não a tome e me mate. O que que eles estão fazendo? Ambos estão mentindo para preservar as suas próprias vidas. E qual é a lição que podemos extrair aqui? É que são dois homens que são movidos por Deus, guiados por Deus, que em um tempo difícil estão dando um jeito para preservar a vida. O que podemos extrair? É que quem anda com Deus, quem é de Deus, não precisa ter medo para preservar a sua própria vida, porque quem é de Deus, a sua vida já está em Deus. Esses dois personagens, poderíamos aqui ficar citando coisas em comum na vida desses dois personagens, mas esses dois versículos são interessantes, porque são nesses dois versículos que relata algo semelhante. É a fome que ocorreu nos dias de Abraão, que ele vai para o Egito, e no Egito Deus foi com ele, e ele teve ouro, prata, gado, servos e servas, e a Bíblia diz que ele subiu do Egito muito rico, ou, em umas traduções, mais rico. E o Isaac? Fome semelhante. E o que que ele faz? Ele deseja descer ao Egito. Só que o texto vai dizer, que no versículo 2, que Deus apareceu a Isaac dizendo. Isso aqui é algo extraordinário, porque é o Deus se manifestando, quebrando o desígnio ou poder de escolha do coração de Isaac, que está decidido a ir para o Egito. Você está percebendo que a crise semelhante faz com que o Isaac decida ir para o Egito? Teríamos aqui duas formas de pensar isso, porque quem foi para o Egito foi Abrão, e Abrão é o exemplo, modelo de vida para o Isaac. E é comum percebermos que a vida, ela parte desse princípio, modelos, modelos semelhantes, pessoas que são exemplo, que nos faz tomar decisões em tempos difíceis. Mas aqui não tem nada a ver com um Abrão que foi e deu certo. Aqui tem tudo a ver com um Deus que interfere, porque ele já tem um propósito. Deus vai interferir na decisão do Isaac. E aqui que eu acho lindo, porque em tempos difíceis, Deus não tira a dificuldade. Em tempos difíceis, Deus nem sempre muda o quadro, mas Deus está disposto a mudar o nosso coração por causa da dificuldade. Eu sei que tem momentos que o que nos motiva a vir, a chegar mais perto, a vir adorar, está muito vinculado ao que queremos que Deus faça. Só que Deus, antes de mudar a minha realidade visível, Deus quer mudar os desígnios do meu coração primeiro. E eu abro um parênteses para dizer algo para alguém que veio aqui nesse culto. Se você já botou propósitos, escolhas no seu coração,
pare um pouco, pense um pouco, porque não é que por causa que você escolheu, que Deus não é capaz de interferir por causa do propósito dele. Deus interfere em tudo que Ele quer por causa de um propósito. Eu repito, Deus é capaz de interferir nessa escolha, Deus é capaz de mudar a sua rota, Deus é capaz de mudar o seu destino, Deus é capaz de mudar qualquer coisa por causa de um propósito estabelecido que já está no coração dEle. Você recebe essa palavra? Então, quais as lições que possamos extrair aqui? É que Deus apareceu dizendo, não perguntando. Deus já veio dizendo, não desças ao Egito. Que é isso? É, Isaac já está envolvido e decidido a ir. E para quem é pastor, a pastora está aqui, sabe muito bem que a coisa mais difícil que tem é você tentar aconselhar quem já está decidido. Decidido a sair, decidido a ir embora, decidido a abandonar. Decidindo separar, a coisa mais difícil, não é impossível, mas a coisa mais difícil que tem é você dar conselho para quem já está decidido. Mas olha Deus, Deus não vem perguntando se ele quer ir, Deus não vem perguntando se está pronto, Deus apareceu. E eu gosto dessa expressão, por quê? Porque o fato da crise e o fato da escolha não impede Deus de se manifestar. Ah, vou repetir isso aqui, porque isso aqui merecia pelo menos uma aleluia na alma. A dificuldade não impede Deus de se manifestar. Segundo, não impede de Deus determinar, porque quando Ele determina, está determinado. Quando Ele fala, oh glória, e Deus vai dizer, não desças ao Egito. Mas habita na terra que eu te disser. O que é isso? É Deus aparecendo e dando uma direção. O que é a aparição de Deus? A aparição de Deus no contexto do Antigo Testamento é uma revelação no intro, não visível, no intro do Isaac. E o coração do Isaac está como? Decidido a ir. E o que Deus vai fazer? Deus vai se manifestar no seu intro. Porque o que aprendemos aqui, Guilherme? Que a minha decisão, por mais que já está pregnada no meu coração, a única coisa que é capaz de preencher é a revelação que vem de cima. Deus aparece com uma direção. Isso aqui é coisa com Deus mesmo. Que Deus aparece e dá uma direção. Deus aparece e dá uma direção. Deus apareceu, dando uma direção. Habita na terra que eu te disser. Aonde é esse lugar? Gerar. Região dos filisteus. Deus vai dar uma direção. O lugar que o Isaac tem que ficar. Que ele tem que habitar. Só que a Bíblia vai dizer que após ele ouvir as promessas, que ele seria grande, sua semente seria poderosa, sobre a terra, nós aprendemos duas verdades, que são distintas como na vida de Abrão, porque na vida de Abrão, Deus apareceu e disse, sai da tua terra, da tua parentela, da casa dos teus pais, o que é isso? Um chamado e uma direção, depois Deus fez uma promessa, porque Deus se manifesta como o Senhor que o chama, e o Senhor que faz promessa. Na vida do Isaac não foi diferente. Deus apareceu como o Senhor, lhe dando uma direção e lhe fazendo promessa. E o que o texto diz? Isaac habitou. Isso aqui a gente podia terminar o culto agora. Por quê? Porque nós temos a revelação e nós temos a prática de quem recebe a revelação. Chave profética para quem quer ter 2022 diferente. É só colocar em prática o que Deus te direcionou. Você ficou triste, né? Porque isso na nossa mente, ela é uma chave, porque 2021 teve coisas que você não conquistou, que eu não conquistei, não porque Deus é ruim, não porque Deus não liberou, não porque o diabo atrapalhou. É porque simples fato é que nós não praticamos o que ele diz, mas quer ter vitória. Quer ter sucesso, a porta aberta, família bem, a casa bem, é só praticarmos o que ele está falando.
E o que, é que ele faz? Ele habita. Segundo detalhe, a gente vai a caminho para orar, é que nesse mesmo lugar, nessa mesma terra e nesse mesmo ano, na mesma terra que ele habita e no mesmo ano, que ano é esse? O ano da crise, o ano da direção, é que ele vai semear. Eu sei que a gente já sabe muito bem que há um ponto muito interessante nessa ideia de semear. Todos nós sabemos que tudo aquilo que o homem planta, ele, só quem vê ele, colhe. Tudo, tudo, tudo. Só que esse texto, ele é muito interessante porque esse texto, ele expõe o potencial, o resultado, não somente quando planta, mas após a colheita. A gente cita muito a ideia de quem planta, colhe. Mas a gente precisa entender qual é o poder da colheita. E na vida do Isaac que plantou, está escrito assim, e plantou naquela terra, naquele mesmo ano, e ele colheu 100 vezes mais. Só que é o que diz a Bíblia. E ele colhe, se tornou muito rico, muito poderoso. Guilherme, eu estava pensando nisso assim, peraí, muito rico e muito poderoso. Então ele é muito rico e se torna poderoso. E teve muita gente ao seu serviço. Aí eu entendi. Se ele tivesse ido para o Egito, quem ele se tornaria? Porque o poder da semente que plantamos sempre vai nos tornar alguém para alguém. Você precisa pegar isso aqui. Se Isaac tivesse ido para o Egito, ele ia trabalhar para ter. Na direção de Deus, ele planta e se torna para alguém. No Egito, ele ia ter que trabalhar para ter de alguém. Mas na direção de Deus, ele planta e colhe e se torna alguém para alguém. Por quê? Porque por causa dessa colheita, teve muita gente ao teu serviço. Isso, eu posso liberar uma palavra para você, o poder da tua generosidade, o poder da tua ação, da tua semente, vai fazer com que coisas sejam geradas para muitas pessoas que estão em volta de você. Ei, eu preciso liberar uma palavra para alguém que veio aqui. Fique tranquilo, porque Deus vai usar você para se tornar alguém, para gerar coisas para alguém. Quem estiver em sua volta, quem estiver perto de você, vai desfrutar da pessoa que Deus vai fazer você se tornar. Seus filhos serão poderosos sobre a terra. A sua casa será bendita sobre a terra. A sua família será abençoada sobre a terra, porque Deus tem prazer em fazer com que venhamos nos tornar pessoas poderosas para a glória do seu nome. E o rei Abimeleque, ele vem até Isaac e diz assim: aparta-te de nós, porque você se tornou muito mais poderoso do que nós. O que é isso? Vai embora. Porque você se tornou, irmãos, essa igreja não é disso, eu também não sou. Esse negócio de mensagem que põe um contra o outro, não dá certo, isso não é bíblico. Mas você já percebeu que ele é convidado a ir embora só porque se tornou? E a gente tem hora que força certos ambientes, quando Deus que nos tornou, vai permitir que pessoa nos expulse. Porque quem nos tornamos não é mais para aquele ambiente. Quem força demais é a gente. Deus está em silêncio dizendo: isso aí é como um cravo que você espreme, que tem que ser colocado para fora. Por quê? Porque esse ambiente não te suporta mais. E o que que Isaac vai fazer? Ele vai descer ao vale. Eu nunca vi isso. Está rico, poderoso, vai para o vale. Aí no vale, o que ele vai fazer? Vai dar ordem para os pastores desentulhar os poços que foram cavados e debaixo de aliança de Abraão com Abimeleque. Só que quando eles vão desentulhar os poços, vem os pastores de Gerar e diz assim: esse poço é nosso, porque foi eles que quebraram a aliança, e não Abraão. Então a casa de Abraão
tem uma aliança. Eles quebraram e tomaram o poço. Aí a gente entende que Isaac poderia cavar em outro lugar, mas ele vai desentulhar. Só que quando tira os entulhos, e eu não entendo isso, se eu tivesse lá a perguntar, por que que esperou tirar os entulhos, brotar água viva para abrigar? Quando brota água viva, esse poço é nosso. Agora, a postura do Isaac que é mais linda. Por quê? Porque o Isaac vai desentulhar outro. Quando brota água, eles vão dizer, esse poço também é nosso. O que que o Isaac faz? Vai cavar outro. Então, são três poços. Ezeque, Sitna e Reobote. Tudo nomeado por causa que porfiaram. Eles porfiaram pelo poço. E o que que o Isaac faz? Cava outro. Ô, Isaac. Ô, camarada maduro demais. Por quê? Porque o Isaac está abrindo mão de algo que é gerado debaixo de contenda, mesmo brotando água. Porque você não pode ficar porfiando com alguém por causa dos resultados. E o que que ele vai fazer? Vai cavar outro. E eles porfiaram. Mas quando cavou Reobote, eles não porfiaram. Por quê? Porque Ezeque significa contenda. Sitna, inimizade. Reobote, crescimento, alargamento. Aí a gente entende o porquê que o Isaac abre mão. Porque é coisa pequena demais para perder tempo. Só que observe, quem cava não é o Isaac. Quem cavou não foi o Isaac. Quem cavou foi os seus pastores. E aqui então a gente entende uma verdade qual? Isaac só andou para frente porque alguém... Porque se não tivesse os pastores, o Isaac não tinha condição de chegar ao Reobote. E a gente entende uma verdade da vida, qual? Todas as vezes que eu estou na direção de Deus, movido por Deus, Deus vai permitir que pessoas se aproximem de mim para fazer eu andar para frente. Sabe o que eu vim dizer para você nessa noite? Fique tranquilo. Deus já tem a pessoa certa para andar contigo, para fazer você andar para frente. Porque os pastores representam a força, o Isaac representa a sabedoria, a inteligência. Porque quem recebeu a revelação de vir, de ficar, de habitar, foi o Isaac. E os pastores estão andando com quem tem a direção. E quem anda com quem tem a direção sempre terá força para andar para frente. E eu vim profetizar para você, 2022, Deus já tem as pessoas certas para fazer você, a sua casa e a sua família andar para frente. Você recebe essa palavra? Então lá vai que eu vou profetizar. Deus vai tirar muita gente que te empata a andar para frente. Deus vai tirar muita gente que te impede de andar para frente. Deus vai tirar amizades da tua casa, da vida dos teus filhos, que impede você de romper, que impede você de avançar. Porque 2022 é ano de andar para frente. O Isaac vai desfrutar do Reobote. E os pastores de Gerar ficaram com o que é pequeno. É pequeno demais para você ficar parado. É pequeno demais para você perder tempo com quem está porfiando. Não negociando. Vamos ser mais claros? Carioca, me desculpa. Brigando. É meu. Se posse é meu. Se posse é nosso. Mas eu gastei energia aí. Eu gastei tempo nisso. Trabalhei muito nisso. Só que o Isaac não. Isaac, cava outro. Então o Isaac sai do que é pequeno e vai para algo grande. Porque na vida de quem é movido por Deus, sempre existirá uma grandeza. E a grandeza não é para quem tem mente pequena. A grandeza é para quem confia na direção que ele deu. Porque tudo que Deus pensa ao nosso respeito é grande. Só que o que Isaac faz? É dali que Isaac vai subir para Berseba. E chegando em Berseba, ele vai colocar sua tenda. Ele vai edificar um altar. E os seus servos vão cavar ali um poço.
eu fiquei pensando, peraí, Deus mandou ele habitar em Gerar, e agora o Isaac decide ir para uma outra região. Quem ordenou para ele ir? Se Deus mandou ele habitar, se Deus mandou ele habitar, o único que poderia dizer agora vai é Deus. Só que Deus não interferiu. Deus não interferiu na sua ida para Berseba. Deus não falou nada negativo. Para ir para o Egito, Deus disse não. Para ir para Berseba, Deus só disse assim: apareceu o Senhor naquela noite e disse: eu sou o Deus de Abraão, teu pai. Não temas, porque eu sou contigo. Sabe o que ele faz? Ele fica sua tenda, sua casa, suas conquistas, sua família. Ele edifica um altar. E ele cava ali um poço. Você está percebendo o que, que o Isaac vai fazer? Ele vai fazer o que ele não fez embaixo. Embaixo só edificou a sua tenda. E foi mexer com o poço. Mas em Berseba ele edifica a sua tenda. E ele vai edificar um altar. E altar, todos nós sabemos, dentro de um contexto do Antigo Testamento, que representa um ambiente de ritual para culto. Então, o que o Isaac está fazendo, Guilherme? Ele está no ambiente de altar, ambiente de culto, enquanto os seus servos estão cavando um poço. E a gente não vê uma movimentação do Isaac parando de prestar culto a Deus para poder saber se está brotando água. Porque enquanto Isaac está no ambiente de culto, os servos estão cavando um poço. É típico das nossas vindas num ambiente como esse. Enquanto estamos no ambiente de culto, Deus já permitiu pessoas preparar o que nós precisamos. Porque é muito fácil dizer para alguém que diz assim: você abandonou poços embaixo depois de cavar? Só que o Isaac está no ambiente de culto e tem servo cavando um poço. É literalmente aquela ideia: eu venho para o culto, eu estou no culto, eu presto culto, e enquanto eu estou no culto, algo está acontecendo ao meu favor. Eu não sei se você ainda acredita nessas coisas, mas pode ser num culto desse, onde você está conectado, ouvindo a palavra, você já cantou, você já ofertou, levantou a mão, recebeu a palavra, já disse amém, está atencioso, que Deus pode em algum lugar nessa esfera, levantando alguém para preparar o que você... Alguém levantou a mão. Então vou repetir: enquanto estamos nesse ambiente de culto, Deus já levantou alguém lá no teu trabalho, alguém na faculdade, na rua onde você mora, no condomínio onde você mora, alguém na igreja, para quê? Para preparar o que você precisa. Eu ainda acredito nessas coisas, que enquanto eu estou conectado no altar, envolvido no culto, prestando cultos a Deus, com meu coração em Deus, tem gente cavando, preparando o que eu preciso. Eu sei que tem gente que vem para o culto, canta um hino, mas está com a cabeça em casa, a cabeça na família, a cabeça no casamento, a cabeça na crise, e eu não te julgo, porque eu já vim assim, mas eu aprendi uma coisa: o Deus que me deu a direção, que disse que é comigo, se eu estiver conectado no culto, Ele é capaz de suprir as minhas necessidades. Quem levanta a mão, quem tem boca aberta para adorar a Deus. Pode ser num culto como esse, que tu canta um hino, e enquanto você está cantando, Deus já está movendo alguém para cavar. Pode ser num levantar de uma mão, pode ser num glória a Deus, mesmo arrastado, pode ser enquanto meu amigo está no teclado, pode ser enquanto você diz amém, pode ser enquanto eu prego. Por quê? Porque essa é a realidade de quem anda com Deus. Quem anda com Deus, quem presta culto é Deus, vive segredos e milagres somente Ele. Eu tenho um amigo. Eu estou falando isso porque ele permitiu. Eu pedi a ele. Ele mora em Rio das Pedras, no Rio de Janeiro. Ele é da igreja Evangélica Filho do Rei.
E ele tem dois filhos. E o filho dele é autista. E ele não conseguiu tratamento para o filho no Brasil. Em lugar nenhum. Nenhum. E ele, o pai dele tem algumas posses, ele vendeu, tirou o passaporte e iria para os Estados Unidos porque ele conseguiu lá para poder tratar o filho dele. Tudo comprado. Decidido a ir. E o pastor dele sentou com ele, tentando instruir ele: pastor, é meu filho, eu vou. Aí eu fui lá no culto. Sabia de nada. Do nada, sabe aquele escuto que você está? Do nada você vira assim e fala. Aí ele sentado lá no púlpito. Eu virei e falei assim: ei, nem que Deus tem que trazer de lá, de longe. Mas não saia da sua posição. Irmãos, eu falei, depois que eu falei, eu fiquei: o que que eu falei? O que que isso tem a ver? Ah, mas já foi. Acabou o culto, fomos comer, porque crente come. Sentamos, graças a Deus. Se assentamos na mesa, estamos comendo. Preste atenção nisso. Estamos comendo, pastor. Eu estou comendo e estou vendo o pastor. Toma, carioca, né? Toma. Bem feito. Deus falou e eu estou ali. Deus falou e estou comendo. Aí eu fui, né? O que que houve? Não, porque ele quer ir embora. Aí ele me contou. Na hora que ele me contou, como pai que eu sou, eu fiquei movido. Só que eu virei para ele comendo mesmo. Não estava nem aí. Se Deus falou, fica. Sabe o que ele falou? Eu vou embora. Faltava 2 semanas para ele ir embora. Pastor Anderson, que é cadeirante, foi participar de um seminário lá no recreio. Conheceu um pastor. Virou para esse pastor e falou assim: vamos na minha igreja para você dar uma palavra? Aí deu a semana dele ir embora. Esse pastor chegou lá, permissão. O pastor chegou, sentou no culto, e o culto lá parecido como esse. Criança não anda, criança não corre, criança não respira. Criança fica. Hã? E o filho do irmão Luiz Camargo corre para lá, corre para cá, corre para lá, corre para cá, sobe no púlpito e corre. E tem uma rampa, né? Ele escorregava ali, o pastor olhou. Quem é o pai dessa criança? Ah, é aquele irmão, chama ele aqui. Seu filho? É. Ele é autista, né? É. Do grau tal? É. Que isso? Toma meu cartão. Porque Deus falou comigo que eu ia vir aqui para cuidar de uma criança. Você deu glória a Deus? Você tinha que perguntar de onde é o pastor. Pergunta, gente. Não, está fraco. Pergunta. Dos Estados Unidos. Para onde ele queria ir? Você está entendendo? O que que é? Ele que decidiu ir. Mas Deus apareceu e disse: não, eu trago. Ah, alguém entendeu isso aqui? Deus mudou a rota e preparou o que ele precisava enquanto ele estava no ambiente de culto. Eu posso profetizar: nem que Deus tem que trazer dos Estados Unidos, nem que Deus tem que trazer de longe, mas tudo o que você precisa vai vir até você, porque tu estás envolvido no ambiente de... Quem é que levanta a mão e tem boca aberta para adorar a Deus? Oh, glória! Eu creio nessas coisas. Eu creio ainda nessas coisas. Eu creio que o teu telefone pode tocar, a mensagem chegar. Amanhã o telefone tocar, o advogado te procurar e dizer assim: a casa saiu, a porta abriu, a cura chegou. Quem é que recebe esta palavra? Eu quero orar com você. Vamos aproveitar o ambiente que está profético e vamos falar com Deus. Se você quer orar comigo, posso? Vem aqui na frente que eu quero ministrar sobre a sua vida. Aleluia. Aleluia. Foi num ambiente de culto que Deus apareceu para dizer para ele: não vai. Foi num ambiente de culto. Às vezes a gente não entende, mas são ambientes como esse que Deus só quer que você entenda que tem coisas que ele vai impedir, porque ele já tem algo pronto.
Você não creu, não, vou repetir tudo de novo. São em ambientes como esse que Deus pode mudar a sua história. Enquanto você estiver aqui, Deus pode visitar a sua casa, alguém da sua família, agora. Eu quero orar por você. Estamos num ambiente de culto, num ambiente profético. Feche os seus olhos. Declare alguma coisa para Ele. Aproveita que estamos num ambiente de culto e fale para Ele. Fale com Ele, vai. Fale com Ele. Fale com Ele. Fale com Ele. Fale com Ele, fale com Ele, fale com Ele, fale com Ele. Fale com Ele. Fale com Ele. Fale com Ele. Abra o seu coração. Abra a sua boca. Diga para Ele que tu está disposto a mudar. Diga para Ele que você não vai seguir mais os seus desígnios, mas você está aqui de coração aberto para ser movido por Ele, ser guiado por Ele. Pai, estou aqui. Desesperado por mais de ti. Isso, fale com Ele. A tua presença é o meu sustento. A tua palavra, meu alimento. Preciso ouvir a tua voz dizendo assim, ouça Ele dizer: vem, filho amado, vem em meus braços descansar. Te conduzirei ao meu altar, ali falarei contigo, com meu amor te envolverei, quero olhar em teus olhos. Nós clamamos a Ti nessa noite. Nós entregamos nosso coração a Ti e não aos nossos próprios desígnios. A crise não vai mais nos impulsionar a decidir para onde queremos ir. Mas nós estamos aqui na posição de servos, para sermos movidos e guiados pelo Teu Espírito. Porque a Tua vontade ainda é boa, é perfeita e agradável. E eu oro pela vida dos teus filhos que estão aqui nessa noite, Senhor, com o coração aberto, esperando o Senhor direcionar. Abre a porta, manifesta a cura. Que enquanto estamos nesse ambiente de culto, Deus, milagres extraordinários possam acontecer, causas impossíveis possam se tornar possíveis diante dos olhos dos teus filhos. Deus, nós te clamamos porque cremos que enquanto estamos aqui, algo já está acontecendo. E que nos resta agora, Senhor, é apenas agradecer ao Senhor por todos os benefícios que o Senhor tem nos feito. Abençoa a casa dos teus filhos, a família dos teus filhos. 2022 não será um ano de fracasso. 2022 será um ano das promessas realizadas. É isso que eu profetizo. E se você acredita, levanta a sua mão para exaltar a Ele.
Oh, glória! A presença do Espírito Santo está neste lugar. Exalte o nome dele. Ele está na casa e ele está com porção dobrada para distribuir de cura, de milagre, de bênção, de renovo espiritual, de batismo com o Espírito Santo. Receba nesta noite a unção do Espírito Santo de Deus. Eu queria perguntar a alguém, se alguém que necessita de uma cura ou alguém da família necessita de uma cura, vem aqui à frente agora para representar. Eu sinto uma graça de Deus aqui, irmãos. Ele está presente nessa noite. Vem à frente. Uma cura interior, física, emocional, eu não sei. Vem à frente. Eu quero orar por você essa noite. O Espírito Santo me falou que é para orar por gente aqui. E que Ele vai liberar curas nessa noite. Você toma posse? Aleluia. Vem à frente agora, eu quero orar por você. Nós já vamos encerrar, mas eu não posso encerrar esse culto aqui sem fazer esta oração. Pastor Jonas vai fazer essa oração por todas as pessoas que estão aqui, estejam representando ou que seja você mesmo, mas você toma posse hoje da tua cura, porque Ele é o Deus de milagres. Aleluia. Hebreus diz que Ele é o mesmo hoje, ontem, será eternamente. Ele não mudou. É o mesmo que curou o cego Bartimeu. É o mesmo que fez a multiplicação de pães e peixes. É o mesmo que andou sobre as águas. Ele é o mesmo. Ore nesse momento, pastor Jonas. Apresente diante de Deus, glorioso Pai. Graças te damos por tua bondade. Oh, Deus de mistério, Deus de poder. Deus que tem todo o poder no céu e na terra. Aqui está, ó Deus querido, nossos irmãos, os teus filhos, dependente, carecendo da tua bênção. Deus do céu, nós cremos que o Senhor é o mesmo de ontem, hoje será eternamente. Pois nos diz a tua palavra que em ti não há mudança nem sombra de variação. Senhor da glória, estende as tuas mãos. Faz um milagre agora, Pai, em nome de Jesus Cristo. Nós te pedimos, ó Deus, em nome de Jesus, toda doença, toda inflamação, que seja destruída agora, Pai, toda enfermidade. Que o Senhor venha dar a cura nesta noite. Contempla com olhar de misericórdia e compaixão. Ó Pai querido, Pai amado, nós te louvamos, nós te engrandecemos. Entregamos tudo nas tuas mãos, porque nós cremos no poder do Senhor. Deus bendito, Deus glorioso, vem com teu poder sarador agora, Pai. E repreenda todo mal. Nós repreendemos todo mal. Em nome de Jesus Cristo, Pai. Nós te pedimos. Dai saúde a estas pessoas, Pai. Venha curar para a glória e a honra do teu santo e grande nome.
É o que nós te pedimos. Entregamos nas tuas mãos e agradecemos por tudo. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Deus, recebe a cura, recebe a unção, unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Receba a tua bênção nessa noite. Creia que Ele já fez na sua vida nesta noite, porque Ele é Deus de milagres, Ele é Deus de poder. Pois bem, meus amados irmãos, chegamos ao término de mais um culto nesta noite.